time and time you mess my head up. I'm looking insane, but if we keep this going, you know I'm the one to blame. I saw those texts between you and her. Boy, you're looking shady, but look me straight in my eye and tell me, boy, that you ain't playing. I call my girlfriend up, she say you've been hitting her up, hitting her up. Looks like you've been up to no good. You a dirty dog, messing with my best friend, you a dirty dog. I don't want you and she don't want you either. Can't you see you can never come between us? Don't know why you try, you really wanna keep you a dirty dog. Now I don't know what you were thinking, think you'd get away with all of this. You really think I wouldn't catch on, but let me tell you that I was pissed when I saw the sex between you and her. Boy, you're looking shady, but look me straight in my eye and tell me, boy, that you ain't playing. I call my girlfriend up. Eu acabei de falar por 2 minutos pra essa bendita dessa câmera e não salvou. Então eu vou recapitular tudo o que aconteceu de uma maneira bem rápida, porque eu tô... esse dia já deu. Então, sumi hoje, porque olha só tudo o que aconteceu. Primeiro, o Rafa tava aqui, beleza, tava tudo bem, tava tudo lindo. Ai, tchau, amor, tchau, né? Porque ele mora em outra cidade e tal, foi embora. Foi ele ir embora, botar os pés pra fora dessa casa, começou o rolo. Saiu o resultado de um exame meu que eu tava esperando, que eu queria muito saber o resultado. E eu não conseguia ver, deu um rolo, uma confusão. No fim, tá, deu tudo certo. Aí daqui a pouco liga minha mãe me avisando que a minha cunhada estava no hospital. Porque o que acontece, gente? Meu irmão e minha cunhada estavam de férias na França e chegaram semana passada. E aí comemorando um ano de casados, essas coisas assim. E aí chegaram, e aí a minha cunhada ficou doente, 39 graus de febre, nananana, e foi pro hospital. E aí a gente já ficou com medo que fosse coronavírus, que não sei o que, que não sei o que, que não sei o que. Mas no fim, a vigilância epidemiológica descartou que fosse coronavírus, ficou tudo bem. Mas foi aquela loucura de tipo, ai, vou pro estágio, não vou, tô em isolamento, não tô em isolamento e tal, porque eu tive contato com ela, né? E aí, maior rolo, mas deu tudo certo, graças a Deus. Ela também já está em casa e está tudo bem. Não é coronavírus, é uma gripe comum. Aí tá, fui pro estágio, aquela loucura de reunião e estágio e mãezinha aqui, mãezinha ali. Agora eu mudei de setor, eu estou no banco de leite, então é outra coisa completamente diferente. Aí eu geralmente demoro 10 minutos pra chegar em casa, 10 a 15 minutos pra chegar em casa. Eu demorei 40, eu acho que tinha algum acidente, alguma coisa aconteceu, que eu simplesmente não consegui chegar em casa. Daí cheguei em casa, o que acontece? Meu carnaval vai ser bem louco. E eu tenho uma coisa pra resolver em Campinas na sexta-feira. E aí eu vou quinta pra Campinas e volto na sexta. E meu namorado vai comigo pra não ir sozinho. Daí, a minha passagem já estava comprada. Fui comprar a passagem do Bonitinho e não tinha mais. Esgotado, voo lotado. Aí ela vai, Júlia, cancelar a passagem, trocar passagem, comprar outra, ver outro horário, aquele corre todo. Aí, olho pro meu celular, saiu o horário do próximo rodízio, que essa é minha última semana na pediatria, né? Acaba dia 26 a pediatria, e começa a GO, a ginecologia obstetrícia. Aí veio uma escala muito louca, muito difícil de entender. Ai, meu braço tá cansando. E aí... fiquei olhando a escala, quando eu vi já era hora de ir pro Poli, eu saí correndo que nem uma doida. E aí, né, gente, esse foi um dia muito estranho, parece que eu vivi 5 dias em um dia só, mas foi bom. Muitas coisas deram errado e depois deram certo, se resolveram, e o que não se resolveu ainda vai se resolver. E o que eu não consigo resolver agora vai ficar pra depois. E aí, assim, gente, como com essa história de eu ir pra Campinas, eu tive que trocar plantão. Só amanhã eu vou ficar o dia todo no banco de leite. E por isso eu irei... e depois eu vou pintar meu cabelo. Vou pintar meu cabelo de noite. Vou voltar a ser morena, porque eu gosto de ser morena e é isso aí. Calma, deixa eu pensar. Ah tá, daí por isso tudo, eu vou na academia às 6 da manhã amanhã. Talvez um pouco antes das 6. É, pra não me estressar e não treinar, não ter treinado, não ficar me sentindo mal depois. E aí eu já deixei meu café da manhã pronto. Agora eu também vou arrumar outras coisas que eu preciso levar, vou deixar minha bolsa pronta, vou deixar tudo certinho pra amanhã eu ir direto pra academia e não me estressar com nada. E acho que é isso, gente. Eu tô tentando, eu sei que tá demorando pra ter os vídeos no canal, tá? Mas eu estou me esforçando, eu juro pra vocês que eu estou me esforçando. Eu, inclusive, estou pensando em amanhã mudar de bolsa. Ou não mudar de bolsa, não sei. Mas eu acho que eu vou levar meu computador pra tentar editar vídeo, tentar fazer alguma coisa de útil nessa vida. Porque, olha, tá bem difícil. Tá bem difícil. O sexto ano tá sendo bem mais corrido do que eu pensava. E eu nem tô num estágio corrido ainda. Então... Hello, gente. Acabei de chegar em casa do Poli. Que dia mais bizarro, gente. Eu não consegui nem conversar com vocês. Porque foi um dia tão esquisito, tão estranho. Que assim... Tipo, como eu acordei de manhã, o Rafa tava aqui ainda. Segunda de manhã, quando eu não tenho nada, ele fica aqui. Aí, ele foi embora, as coisas simplesmente... Ele foi embora, tipo, 8:50. Começaram a acontecer várias coisas. Tipo, veio resultado de exame meu, que eu precisava muito saber o resultado. Daí já fiquei nervosa, que não conseguia ver o resultado, não sei o quê. Aí o meu irmão e a minha cunhada chegaram de viagem essa semana... Semana passada, final da semana passada. Eles vieram da França, eles estavam viajando de férias. E a minha cunhada simplesmente ficou doente, tipo, com febre, com não sei o quê. Aí teve que ir pro hospital. Aí já foi acionada a vigilância epidemiológica, porque eles estavam viajando, né? E com essa história do coronavírus... Aí virou a maior confusão na minha família. Aí eu já não sabia se eu podia ir pro estágio ou não podia, se eu ia entrar em isolamento ou não. Mas aí, no final das contas, graças a Deus, a vigilância epidemiológica descartou a possibilidade de coronavírus. Então, nem foi dado muita atenção por causa dela, porque realmente ela não se enquadra nos critérios para coronavírus. Graças a Deus. Mas foi a maior confusão. Aí fui pro estágio, foi bem corrido, aconteceu bastante coisa. Eu tô no banco de leite agora, então a gente fica fazendo atendimento pras mãezinhas, os nenezinhos, fazendo translactação, relactação, várias coisas. E tem alguns ambulatórios, amanhã de manhã tem ambulatório. Aí eu cheguei, aí eu fui pra casa. Geralmente eu demoro tipo 10, 15 minutos pra chegar em casa. Eu demorei 40 minutos. Eu não sei o que aconteceu, eu não sei se é o horário, que eu nunca saio nesse horário. Eu não sei se tinha, eu acho que tinha um acidente porque passou uma ambulância. Então foi um caos pra chegar em casa. Daí cheguei em casa, eu vou viajar. Meu carnaval tá todo bizarro também. Mas eu vou pra Campinas quinta-feira. E eu volto sexta, eu e meu namorado. A gente vai resolver, eu tenho uma coisa pra resolver em Campinas. E aí... Ai, tô doendo meu braço já. E aí, a minha passagem tava comprada, eu fui comprar do meu namorado, não tinha mais. Aí eu tive que trocar passagem, não sei o quê, e aí resolver coisa da liga, que eu sou coordenadora ainda. Que é a Liga de Medicina e Esporte de Exercício, coisa de relatório, de fim de ano, de não sei o quê. E aí saiu a minha escala do próximo ciclo, porque o ciclo da pediatria termina agora dia 26 de fevereiro. E aí veio a escala do outro ciclo, e a escala é uma confusão generalizada, assim. E aí, quando eu vi, já era hora de eu ir pro Poli, pra aula de Poli, daí saí correndo e fui. Que dia, né? Meu, não tive nem tempo, tipo, eu não sei nem o que aconteceu. Tipo, agora eu tô recapitulando, assim, parece que eu vi 5 dias em um. E aí agora, amanhã eu quero ir bem cedo pra academia. Com essa história de eu ir pra Campinas na quinta, eu tive que trocar um plantão. Então amanhã eu vou ficar o dia inteiro no banco de leite. E começa às 7h, vou até às 6 da tarde, então, né, nessa confusão aí. Às 11h, meu pai vai dar aula pra gente, né, às 11h é o horário da nossa discussão clínica, mas aí o pessoal tava louco pra uma aula de cardiopediatria, as residentes também, então elas pediram pra mim, eu conversei com meu pai, ele vai dar pra gente. Bom dia, então, né, já teve treino, agora eu já tô aqui na maternidade, coloquei a roupinha hoje, só a blusa. tá muito calor, é impossível jaleco. Acho que vai ficar mais confortável, mais agradável. E hoje eu vou passar o dia todo no bloco de leite. E não façam isso que eu tô fazendo, mas é porque realmente super corrida. É, fui pra aula do meu pai, que hoje ele deu aula, foi muito bonitinho ele dando aula. Ah, enfim, aí terminou exatamente meio-dia, 11h58, saí ó, correndo e vim aqui na fazer minha sobrancelha, que eu faço sobrancelha aqui. E uma das melhores coisas desse lugar, sem brincadeira, óbvio, depois do trabalho bem feito, que a sempre fica perfeita, é que não precisa ter hora marcada. Então, eu ainda dei a sorte de não ter ninguém na minha frente. Então eu cheguei tipo meio-dia e 10, agora é meio-dia e 40, eu tô saindo tipo, indo almoçar pra 1h começar de novo no estágio. Então foi muito legal. E deve estar um barulho de vento, porque tá muito calor hoje. E sem condições de ficar dentro do carro, sem o ar-condicionado, tipo, no máximo, assim. Então é isso aí, queridos. Só passando pra atualizar vocês. E saindo já, graças a Deus, tô bem cansada. E agora estou indo pintar o cabelo, fazer coisas diferentes no cabelo. Oi, bom dia. Pensa numa Júlia atrasada, você quer saber que horas é meu dentista? Agora, 8h30. Ah, Jesus, tá, tem muita coisa hoje, vamos conversar. Queridos, o cabelo tá bem ruim, que peguei chuva, mas escutem. Oh, meu Deus, que dia corridaço. Saí lá do banco de leite, hoje eu tava no banco de leite, né? Primeiro eu quero falar um pouco, eu acho legal falar, contar o que o banco de leite faz, né? Tipo, o que o banco de leite da maternidade Dorcy Vargas faz. Vamos lá. O banco de leite, primeiro é um banco de leite. O que a gente faz? A gente faz todo um processo de acolhimento e orientação das mães quanto à amamentação. Então, qualquer mãezinha que tenha dificuldade de amamentar é encaminhada já do alojamento para o banco de leite. Inclusive, tem atendimentos externos, né? Tipo, as pessoas podem ligar e marcar para serem atendidos. Aí lá tem o atendimento com não é acolhimento. Enfim, não lembro o nome. Esqueci o nome. Mas com as técnicas, com as enfermeiras e tal. E aí tem também atendimento com uma pediatra que também faz toda essa parte de aconselhamento da amamentação. Então é tudo voltado para amamentação. Aí lá a gente faz, né, por exemplo, se a mãe tem alguma dificuldade da pega, se tem o mamilo invertido, alguma coisa assim, a gente faz todas as orientações. Também é feito a retirada de leite para doação. Elas fazem todo o processo de coleta do leite em casa, orientação das mães que querem que doam leite. Sim, dá para doar leite materno, inclusive é muito importante, porque ele é dado para as crianças que estão na UTI e que não tem leite. Então é bem importante mesmo. Aí também as mãezinhas de UTI, que a gente fala as mães de UTI, também vão lá retirar o seu leite para dar para os seus bebês que estão na UTI. Porque neném que tá na UTI nem sempre mama no peito, nem sempre consegue. Mas o leite materno é uma das coisas mais importantes que tem pra nutrição do neném, pra imunidade, pra um milhão de coisas. O leite materno é incrível, é uma coisa assim, incrível, enfim. E aí, tudo é feito lá. E aí a gente fica lá acompanhando, ajuda, faz vários tipos de atendimentos. É muito legal, muito. As meninas e eu, a gente apelidou de spa, é um spa. Lá você vai pro spa, ficar com os nenéns, conversar com as mães, orientar, é muito legal. E aí eu tô lá essa semana, amanhã é meu último dia, amanhã de manhã. Uma coisa bem importante que eu preciso te falar sobre o leite. As mães que doam, o leite não é dado cru para as crianças. O leite ele é pasteurizado, então ele passa por todo um processo. As mães também, não é todo mundo que pode doar, elas sempre fazem uma entrevista, fazem exame de sangue e tudo mais. Mas assim, a maioria das pessoas se classificam para serem doadoras e não sabem disso. E aí tá, enfim, o leite pasteurizado para poder ser dado para as crianças, isso também é feito no banco de leite. Sim, o banco de leite faz muitas coisas e é muito legal. E aí, amanhã é meu último dia lá. E aí, gente, acabou meu estágio na PED, eu só tenho mais um plantão na quarta-feira que vem, que é dia 26 de fevereiro, no Carnaval. Que eu ainda não decidi se eu vou incluir nesse vlog ou se vai ser um vlog só do plantão. Vamos ver como vai ser. Então é isso que eu tinha pra contar pra vocês. Ah tá, aí agora eu tô arrumando mala, porque amanhã eu viajo, né? Eu vou pra muitos lugares agora nesse carnaval. Se você gostaria de saber, me acompanhe pelo Instagram, porque é lá que eu posto todas as coisas que eu não posto no YouTube, eu posto no Instagram. E é isso aí. Estamos conversados. Vou arrumar minhas malas, que são 3 malas. Beijo.